Na grana, na grana boa, meu Deus do céu. Carnaval dava um bom dinheiro. Grana boa. Chegava o carnaval, é a mesma coisa que ganhar um mês de trabalho. De pedreiro. É. Um mês em quatro dias? Então, se eu fosse tocar esse ano agora, esse carnaval agora, o meu preço era de 5 a 6 mil reais. 5? Por menos eu não ia. Não ia, não? Não. É mesmo? Depois outra. É que eu não fui. Não podia tocar, já era velho também, né? Às vezes a gente pode até não aguentar, né? Por causa da idade. Mas se eu fosse tocar, vamos supor, tivesse bom, o meu preço era esse aí. De 5 a 6 mil. É um mês de trabalho. É. Rapaz. E sem ganhar em 4 dias. Em 4 dias? É, antes você tinha preto carnavalesco tocar lá, incluído no carnaval. Mais um carnaval, um pré-carnavalesco, uma noite. E aí depois eram as 4 noites e os 2 matinês. Você saía de lá, já saía com o bolso cheio de dinheiro. O carnaval, você gostava de tocar, mas também gostava de receber. Mas, puxa da vida, pelo amor de Deus, eu não podia perder. Eu não podia perder um negócio daquilo ali. E depois outro, né? A gente tocava aquilo ali. É mesmo? Eu tocava pistão. 20 anos eu toquei pistão. É mais difícil? Mais, não é mais difícil. É mais pesado. Você ia dar as notas antes de fazer mais força do que no sax. Você chegou a ter calo na boca? Ah, fazer, ué. A gente tocando, tinha boca calejada. Todo mundo tinha. Todo músico. Que instrumento de assopro tinha boca calejada de tocar, de tanto das notas ali, né? Mas também ganhava. Você ia tocar uma noite aí, que nem com a orquestra, né? A orquestra, tudo música orquestrada, você ganhava bem também, você não ganhava mal. Já era um dia de serviço gordo. É. De serviço gordo. Então, quer dizer que a música me ajudou bastante. Meu Deus do céu, gente. Me ajudou bastante. E no meu trabalho eu já não ganhava mal, ganhava bem também. Então quer dizer que dava para a gente fazer tudo o que queria. Graças a Deus. Aí, amém. Só parei mais uma. Tá certo que acabou a orquestra, aí acabou a banda, acabou tudo. Mas a idade da gente já foi, né? E hoje eu não sei. É que a gente está sem boca dura, sem coisa. Mas a gente acho que não aguenta mais com a idade dessa que eu tô. Tocar 4 noites aí, 2 matinês. Eu desconfio que não aguenta, não. Porque é puxado. É complicado. Nós ia tomar lanche, ia 3, 4 no máximo. Ia lá tomar o lanche. Voltava aqui e mais 3 ou 4 lá. Pra tocar? Pra comer o lanche. Por quê? Pra não parar a música? Não parar. Não parar a música. Não parava lá. Não parava, nós não parava. É mesmo? Em muitos lugares por aí, na hora de nós lá lanche, eles mandavam todo mundo parar. Pra ir comer. Assim, e o povão também ia comer também. O povão ia comer? E, então, eles iam pagar, né, para comer o lanche. E nós não, era obrigação deles dar o lanche para nós. Mas lá em Pitangueira, 3, 4, ou 3 mais ou menos, cada vez lá. E não parava.
Não parava, o conjunto não parava de tocar. Ia direto, das 10 às 4 da manhã. A noite toda. Quanto que dá? 8 horas, né? Não é isso? 6 horas. 6. 6? Das 10 às 4? É. 6. Ah, é 6? 6. Ou era das 8 às 4? Não, não. Da... Era das 10 às 4. Então é 6 horas. É, 6 horas, né? Sem parar. Sem parar. Hoje em dia, se você for cantar 20 minutos de sorfejo, você consegue? Só 20 minutos. Se eu contigo? É. Tocar isso aqui? Aham. Uhum. Hoje eu consigo muito mais do que isso. Mais? 30 minutos? Não, vai por uma hora e meia, duas horas. Aí não dá, aí também não dá. Ah, não dá o quê, pai? Ninguém aguenta acompanhar. Ah, não tem vai. Que ser 40 minutos e no máximo. 40 minutos o quê? Se eu faço isso aí em 3, 4 horas. Não pode. Eu tô acostumado com isso aí, rapaz. É, não pode, rapaz. É muita coisa, exagero. Nada, não é.